Lido por Antônio Sérgio Grell. Derradeira Injúria. O Marquês de Pombal, segunda parte, Lisboa, 1885. E ainda, ninfas minhas não bastava, Camões, Lusíadas, 7:81. Vês um féretro posto em solitária igreja? Esse pó que descansa e se esconde e se some, traz de um grande ministro o formidável nome, que em vivas letras de ouro e lágrimas flameja. Lá fora uma invasão esquálida braceja, como um mar de miséria e luto que tem fome, e novas praias busca e novas praias come, enquanto a multidão, recuando, peleja. O gaulês que persegue, o bretão que defende, duas mãos de um destino implacável e oculto, vão sangrando a nação exausta que se rende, dentre os mortos da história, um só único vulto. Não ressurge, um Pacheco, um Castro não atende, e a cobiça recolhe os despojos do insulto. 2. Ora, na solitária igreja em que se aposto, o féretro, se alguém pudesse ouvir, ouvira uma voz cavernosa e repassada de ira, de tristeza e desgosto. Era uma voz sem rosto, um eco sem rumor, uma nota sem lira, como que o suspirar do cadáver disposto a rejeitar o leito eterno em que dormira. E ninguém, salvo tu, ó pálido, ó suave Cristo, ninguém, exceto uns 3 ou 4 santos, envolvidos e sós nos seus sombrios mantos. Ninguém ouvia em toda aquela escura nave dessa voz tão severa e tão triste e tão grave, murmurados a medo as cóleras e os prantos. 3. E dizia essa voz: Eis, Lusitânia, a espada que reluz como o sol e como o raio lança sobre a atônita Europa a morte ensanguentada. Venceu tudo, ei-la aí que te fere e te alcança, que te rasga e te põe na cabeça prostrada o terrível sinal das legiões de França. E como se o furor e como se a ruína não bastassem a dar-te a pena grande e inteira, vem juntar-se outra dor à tua dor primeira, e o que a espada começa, a tristeza termina. És o campo funesto e rude em que se afina, pugna estranha, não tens a glória derradeira de devolver farpada e vencida a bandeira, e ser Xerxes, embora ao pé de Salamina. 4. No entanto, ao longe, uma comprida história de batalhas e descobertas, um entrar de contínuo às portas da memória, escancaradamente abertas, enchia esta nação que aprendera a vitória naquela crespidade antiga, quando, em vez de repouso, era a lei da fadiga e a glória coroava a glória. E assim foi, palmo a palmo e reduto a reduto, que um punhado de heróis, que um embrião de povo levantara este reino novo, e livre, independente, esse áspero produto da imensa forja pôde, achegando-se às plagas, fitar ao longe as longas vagas. 5. Era escasso o torrão por compensar-lhe a míngua, assim foi que dobraste aquele oculto cabo, não sabido de Plínio, ignorado de Estrabo, e que Homero cantou em uma nova língua. Assim foi que pudeste haver a África adusta, Ásia e esse futuro e desmedido império, que no fecundo chão do recente hemisfério a semente brotou da tua raça augusta. Eis, Lusitânia, a obra, os séculos que a viram emergir com o sol dos mares, e a poliram, transmitem-lhe a memória aos séculos futuros. Hoje a terra de heróis sofre a planta inimiga. Quem pudera mandar aqueles peitos duros, quem souber empregar aquela força antiga. 6. E depois de um silêncio, um dia, houve em que esta nobre e antiga monarquia, um homem, paz lhe seja e a quantos lhe consomem a sagrada memória, houve um dia em que um homem, posto ao lado do rei e ao lado do perigo, viu abater o chão, viu as pedras candentes ruírem, viu o mal das coisas e das gentes, e um povo inteiro nu de pão, de luz e abrigo. Esse homem, ao fitar uma cidade em ossos, terror, dissolução, crime, fome, penúria, não se deixou cair com os últimos destroços, opôs a força, opôs a pena à injúria, restituiu ao povo a perdida hombridade, e donde era uma ruína ergueu uma cidade. 7. Esse homem eras tu, ó alma que repousas, da cobiça da glória e da ambição do mando. Eras tu que um destino impropício e nefando ao fastígio elevou dos homens e das coisas. Eras tu que da sede ingrata de ministro sede. Eras tu que da sede ingrata de ministro fizeste um sódio ao pé de sólio. Cristo, sólio,
não é sódio. O que é sólio, eu não sei. Eras tu que da sede ingrata de ministro fizeste um sólio ao pé do sólio, tu sinistro ao passado, tu novo obreiro áspero e duro, que traçavas no chão a planta do futuro. Tu querias fazer da história uma só massa nas tuas fortes mãos, tenazes como a vida, a massa obediente e nua, a luminosa efígie tua, quiseste dar-lhe como a bronze estátua erguida, que o século corteja ainda assustado e passa. 8. Contra aquele edifício velho da nobreza, elevado ao lado do edifício da monarquia e do evangelho, tu puseste a reforma e puseste o suplício. Querias destruir o vício que a teus olhos ruía essa fábrica enorme, e começaste o duro ofício contra o que era caduco e contra o que era informe. Não te fez recuar nesse áspero duelo, nem dos anos a flor, nem dos anos o gelo, nem dos olhos das mães as lágrimas sagradas. Nada, nem o negror austero da batina, nem as débeis feições da graça feminina, pela veneração e pelo amor chorados. 9. Ah, se por um prodígio especial da sorte pudesses emergir das entranhas da morte, cheio daquela antiga e fera gravidade com que salvaste uma cidade, quem sabe não houver em tão longa campanha ensanguentado o chão do luso a planta estranha, nem correr a nação tal dor e tais perigos às mãos de amigos e inimigos, tu serias o mesmo aspérrimo e impassível que viu sem desmaiar o conflito terrível da natureza escura e da escura a alma humana, que levantando ao céu a fronte soberana, eis o homem, disseste, e a garra do destino, indelével te pôs o seu sinal divino. 10. E soltado esse lamento, ao pé do grande momento, calou-se a voz dolorida de indignação, nem o outro som de vida naquela igreja escondida, era uma pausa, um momento de solidão, e continuavam fora a morte, dona e senhora da multidão, e devastava a batalha como temporal que espalha folhas ao chão. 11. E essa voz era tua, ó triste e solitário espírito, eras tu, forte outrora e vibrante, que pousavas agora apenas cintilante sobre o féretro como a luz de um lampadário. Era tu essa voz do asilo mortuário, essa voz que esquecia o ódio triunfante contra o que havia feito a tua mão possante e a inveja que te deu o pontual salário. E contigo falava uma nação inteira e gemia com ela a história, não a história que bajula ou destrói, que morde ou santifica, não, mas a história pura, austera, verdadeira, que de uma vida errada a parte que lhe fica de glória não esconde as ovações da glória. 12. E tendo emudecido essa garganta morta, o silêncio voltara àquela nave escura, quando subitamente abre-se a velha porta e penetra na igreja uma estranha figura. Depois outra, e mais 13, mais 4, e todas, estendendo os braços, vão abrindo as trevas, costeando os muros e seguindo, como a conspiração das tábuas de um teatro, e param juntamente em derredor do leito, último em que descansa esse único despojo de uma vida que foi uma longa batalha, e enquanto um fere a luz que as tênebras espalha, outro com gesto firme e firmíssimo arrojo toma nas cruas mãos aquele rei desfeito. 13. Então, o homem que viu arrancarem-lhe aos braços poder, glória, ambição, tudo o que amado havia, esse que foi o sol de um século, que um dia, um só dia, bastou para fazer pedaços, que, se aos ombros atara uma púrpura nova, viu farrapo a farrapo arrancarem-lhe aos ombros, que padecer em vida os últimos assombros, tinha ainda na morte uma última prova. Era a brutal rapina, anônima, noturna, era a mão casual que espedaçava a urna a troco de um galão, a troco de uma espada, que depois tomar-lhe esses sinais funestos da sombra de um poder, pegou 2 tristes restos, ossos só, e espalhou pela nave sagrada. 14. Assim, pois, nada falta à glória deste mundo, nem a perseguição repleta de ódio e sanha, nem a fértil inveja, a lívida campanha, de tudo que radia e tudo que é profundo. Nada falta ao poder quando o poder acaba, nada nem a calúnia, o escárnio, a injúria, a intriga, e por triste coroa a merencória liga, a ingratidão que esquece e a ingratidão que baba. Falta a violação do último sono eterno, não para saciar um ódio insaciável como os círculos do inferno, e deram-ta a este, aí, ó grande vulnerável, este ossada sem nome, esparsa e miserável, sobre um pouco de chão do ninho teu paterno.
www.poeteiro.com